Olá, aqui é o Louco por Smartphones e eu vim fazer um convite para você que ainda não é um louco vir participar da comunidade e agora também do nosso site de rifas populares. Vocês estão vendo aí, show de bola, né? Ah, louquinho, como é que eu faço? Se você não é inscrito, primeiro você se inscreve aqui, ativa as notificações, sapeca o like, depois você vai lá na descrição do vídeo e ver todos os links da comunidade, cupons exclusivos do WhatsApp, o link do site de rifas, o link do nosso vídeo tutorial para participar da comunidade no Telegram, fórum, compra e venda nacional, quer comprar aparelho que já está aqui, compra e venda nacional, grupo de games, nosso grupo de cupons também lá, que é o que ajuda a manter os sorteios gratuitos da comunidade, sorteios gratuitos, e o grupo de sorteio, que é onde a divisão de bolo da comunidade acontece. Vídeo tutorial na descrição do vídeo. Vocês estão vendo o site aí, tá prontinho, já tem um monte de coisa boa lá pra gente sortear. Show de bola, muito simples. Você se cadastra, né? Faz o cadastro lá no site. Depois só clicar em inserir crédito, vai para o ambiente do PagSeguro, que é um ambiente totalmente seguro, teus dados estão preservados. Insere créditos e aí é escolher teu número da sorte. Lembrando que boleto bancário, 2 dias úteis para compensar. Cartão de crédito, normalmente entra 5, 10 minutos, já está lá liberado para você escolher teus números, tá? Só pode escolher os números depois que tem os créditos lá no site. Antes não dá para escolher os números. Aí é só ir para o abraço, K20 Pro, R$ 22,00. P30 também lá está baratinho, Note 7 a partir de R$ 8,00. TV Box de 4 GB de RAM a R$ 4,00. O que, que você está esperando? Mini PC, até mini PC no site tem. Então não espera não, corre, se cadastra. Primeiro você se inscreve aqui, depois se cadastra lá, entra para a comunidade, meu irmão, e vem ser feliz, testa a sua sorte. Já está lá, rifas populares, com preços sempre populares e já com o frete incluso. Tá esperando o que, meu irmão? Corre lá, corre agora. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até a próxima.